Boa noite, pessoal. Estamos aqui acampando. Nossa barraca tá ali, ó. O André tá acendendo a fogueirinha pra gente fazer um marshmallow. Aqui tá o Arturzini. Oi, Arturzini. Oi, Arturzini. Tá concentrado. Ali do lado tá tendo um karaokê. Bem longe, está muito perto. Ai, Miguel, um monte de folha. O fogo, viu? Ai, meu Jesus. Nossa, tá pegando rápido o fogo. Bem mais um pouquinho pra trás. Nossa, tá bem desse lado. Nossa, amor do céu. Sai da fumaça. Sai daí, Miguel. Misericórdia. Nossa, vai ficar fedendo. Amor, tira o meu Arthur daí, amor. Sai daí. Vem pra cá. Vem desse lado aqui, ó. Ó, Miguel, fogueirona. Já coloca, amor, o marshmallow, senão vai ficar... Sai daí. Vai queimar tudo. Não, você tá queimando só coisa. O pau nem pegou fogo. Não, Miguel, vai longe, que o fogo pula. Você vai ver. Tá ali, ó, gente, a fogueirinha voltando. As crianças tá aqui. O Andrezão. Amor, coloca pra nós ir queimando. Espera, tem que pegar fogo e ficar brasa. Olha isso daí. Fica com sabor de fumaça de pau queimando. Ô, pai! Espera o fogo pegar. Mas o fogo já pegou! Miguel, ó, tá aqui os gravetos. Eu selecionar o meu graveto. Selecionar um copinho na orelha. Meu graveto não. Pascal do Arthur. Sai daí, Arthur. Não pode, tem que colocar o negocinho. Fera aí, filho. Esse aqui é da mãe. Pega lá, amor. Pede fogo pegar. Mas não já tá pegando! Pessoal, a gente tá aqui no Rio Bonito. Dando um passeio de final de semana. Feriado e final de semana, né? Hoje é 7 de setembro de 2023. Sai daí, vamos lá, vou pegar. Sai daí. Tira, Arthur. Ó, o pai vai colocar um negocinho na varetinha, ó. E a gente vai fazer um marshmallow. Não pode ser assim, vai derreter, vai vazar tudo. Você tem que ir longe, não é É perto. longe, viu? Viu, Miguel? Se for perto, ele torra. Ele derrete. Faz o teste. Ah, que gostoso. Fogo, É longe mesmo, filho. Coloca aqui pra mim, mano. É longe, Miguel. ele vai ficar preto. Ó, pessoal, que gostoso esse momento lindo. Miguel, não é lá, Miguel. Mas o meu não tá torrando? É na beiradinha, filho. Pega o Eu acho que eu tô muito longe. Não é lá, Miguel. Olha lá, amor, do Miguel tira. O do Arthur, ó. Amor, do Arthur. Tira, Arthur, vai derreter. Mãe! Papai! Ô, mãe, torrou! Aqui, ó! É, tá bom já o seu. Ai! Não tá feito. Né? Fica com os mintos, gente. Ele fica queimadinho por fora e derretido por dentro. Gostoso. Ah, vem. Pessoal, tão bom esse momento em família. Algo bastante diferente do que a gente costuma fazer. Ó, o Arthur já comeu dele. Ó. Que Eu delícia. já comi também. Dá mais nesse meu olho. Com calma, cara. Tem um pouquinho também. Nossa! Sai daí, Arthur, vai pegar fogo. Ah, nós fizemos o teste. Tá bom, Bê, não Agora- queima muito, fica ruim, fica amargo. É, por causa que o meu já ficou Amor, preto. o Arthur. Só esse aqui pra você. Coloca o Arthur do seu ladinho, amor. Só esse aqui, ó. Tá perigoso aí onde ele tá. Ó, faz assim, ó, pra achar melhor, daí você fica assim, ó. Fogo, não. Ó, pessoal. Virando. Que delícia. Nossa, o graveto pegou fogo. Hum, Mas o meu ainda não É. tá preto, colocar pra queimar. acho que eu queimei demais aqui, ó.
Vamos ver se tá Nossa. gostoso. Vamos ver. Ó, ó. Fogo, velho. Morde, Arthur. Aí pegou, agora pegou. Ó, meu Deus, Arthur. Tá pegando fogo! Vai estragar, já era, hein? Estragou. Nossa, o negócio pegou fogo. Tem a madeirinha. Ai, mas tá quente. Olha, Miguel, sai de um pouco de perto, filho. Desce da cadeira, sai da cadeira. Pega os marshmallows aí pra mim. Vou esperar o tio que vai acabar tudo. Traz aqui. Pai. Nossa, eu comi um. Já acabou. Eu também, só comi um pedacinho do Arthur. Mas pegou fogo. Amor. Vamos ver, ó, ver. Filma aqui. Aquele ali não deu certo. Ó. Marshmallow. Ai, que Ó, pessoal. gostoso. Que delícia. Vai dar outro marshmallow aí, porque ele não deu certo. Amor, coloca no meu aqui. Amor. Não liga não, pessoal. A gente é assim mesmo. Olha lá, a mãe vai fazer um. Daqui a pouco tem que correr pra piscina Amor, lá. sai de de perto perto. daí. Gelada. Cuidado, vamos ver a mãe. Vamos lá ver se a mãe vai acertar. Dá meu marshmallow. Ó, um pro Arthur. Tô, Arthur, tá aqui, ó. Ó. Ó, pessoal. Que delícia. Vai que ele Dá meu esfria, não vai marshmallow. derreter. Vai, dá o meu marshmallow. Por favor, espera. Vai virando. Aí, cara. Vai virando. Ó. Ó, o do Arthur pegou fogo no pau. Ah, Arthur. Que delícia. Nossa, só essa parte pegou fogo do negócio. Ali, ó. Torrando no chão. Sai, sai. Põe aqui, né? Tá, Arthur. Ali, ó. Pegou fogo. Puxa, Arthur. Demora um pouquinho. Ó, fica girando, ó. Pertinho do fogo. O fogo tá bem quente, nossa. Nossa. Que gostosura. Deixa aqui. Eu tô rodulado. Agora espera, Arthur, senão vai acabar os bagulho. Mas aos poucos. Nossa, isso gruda aqui, nossa. Aqui, ó. Miguel, faz longe, filho. Ai, o meu fogo no chão derreteu. Ó, tá cheio de brasa aqui no chão. Ó, se pisar aí vai queimar seu. Tem assim. Ó, aqui. Amor, o Arthur com esse. Arthur, vai pegar fogo no pau aqui. Olha aqui, ó. Ó aqui, ó, fogo aqui, ó. Vai estragar o chinelo. Senta aqui na cadeira que a mãe vai contar a história do terror. Era uma vez. E aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Resto caiu nada. Esse aqui é o Ô, gente, olha o Andrezão. que Esse aconteceu aqui com o é meu o Miguelzinho. marshmallow. Olha o que aconteceu com o marshmallow. Vamos ver se ficou gostoso. Não! Ó, Tira a mão! vai, pega ele pro pessoal ver. Deixa eu me sentar. Pega ele pro pessoal ver. Ó, ó. Ó. O Arthur, a fogueira que nós fizemos. Ai, Se vocês gostaram, curtem, comentem, compartilhem, pessoal. Tchau, tchau. Tenham uma boa noite pra vocês.